Obrigado. Heróis de verdade não deveriam sim. Rápido! Agora! Gente, para. Vamos conversar e resolver isso. Heróis de verdade não deveriam sim. Bom papo. Temos que proteger a fortaleza! Aceito sua rendição.
está a situação? Esse é o problema, senhor. Não sabemos. E o Selvig? O Dr. Selvig, ele é uma onda de energia do Tesseract há 4 horas. Uma rampa, hein? Acho que bastava retirar o que estava obstruindo o caminho, mas eu sou um mero nível 3, eu não sei de nada mesmo. Vamos fazer. Puxa, que jeito de evitar uma multa de estacionamento. Um pouquinho exagerado, talvez. Boas notícias. Um mundo liberto. Livre do quê? Da liberdade. Temos uma janela. 4, 3. Peraí, achei que você fosse um agente de campo. Só aponta a mira e dispare.